Vasco, Fluminense, Flamengo, São Paulo, Internacional, estão todos torcendo para o Santos. Rodrigues fez o levantamento, subiu para fazer o corte, tirando Davi. O Galhardo afrontou, tentou o chute, Rojas na trave, gol do Universidade do Chile. Rojas, número 13, pegando a sobra e batendo no cantinho. Tome. A bola ainda tocou na trave, você vai observar na repetição. Olha aí o chute do Lorenzetti, a bola voltou, o Rojas colocou, o Felipe defendeu, a bola bateu na trave, nossa microcâmera mostrando, bate na perna do Felipe. Veja só, o toque do Rojas, Felipe defende, a bola vai tocar na perna direita do Felipe. E aí vai pro fundo da rede. Universidade faz valer o seu domínio inicial. A gente falava há pouco de Santos e Botafogo. Sabe o que lembrou isso aqui, Júnior? Do Botafogo e Corinthians de quarta-feira passada. Vem do Juiz de Fora, Minas Gerais, participando com a gente. Mandou bem. O cavaquinho afinadíssimo. Olha só, chegando Universidade, bola tocada, Vargas! Gol do Universidade do Chile! Vargas, número 17. Tome. Universidade vai atropelando o Flamengo no Engenhão. Já que time ruim. Você está revendo, o cruzamento vem. Subiu o Castro, de cabeça parou. E aí o Eduardo Vargas, o principal jogador do time chileno na atualidade, só teve o trabalho de tocar. Quem ajeitou de cabeça foi o Mena. Pro Vargas, pro fundo da rede. 42 minutos, 2-0 para a Universidade do Chile. É, existe essa dificuldade dos clubes que estão jogando a Sul-Americana, né, Luiz? É lógico que vai você de novo. Dominou o Vargas, aí vem o Vargas, olha o Vargas! E é gol do Universidade do Chile! Tome! Vargas, número 17! Virou goleada no Engenhão. Já que time ruim. A furada do Wellington Vargas tem muita categoria. E ficou na cara do Felipe, não se assustou não. Olha o domínio do Vargas, o Wellington não alcançou. O Totozinho sobre o Felipe. O David Braz ainda sai na perseguição, você vai observar por essa imagem. Olha, o David vai chegar ali, mas não é suficiente, tenta puxar o Eduardo Vargas, mas não consegue. 3 para a Universidade do Chile, 0 para o Flamengo. E para o Arangues, sai jogando o time rápido do Universidade no contra-ataque. Bola em profundidade, recebeu Mena, protege, trabalhou com o Rodrigues, levou para o pé direito, tocou de calcanhar na esquerda, bateu Lorenzetti, é gol do Universidade. Tome. Lorenzetti, número 22. O contra-ataque não foi só rápido, foi trabalhado com extrema leveza e sabedoria pelo time chileno. Com requintes de crueldade no último toque do Rodrigues, a deixadinha para o Lorenzetti chegar batendo bonito na canhotinha dele, que é boa. Já que time ruim! Para estufar a rede do Flamengo e fazer o quarto deste verdadeiro atropelamento chileno no Rio de Janeiro. Essa não deu pra você, Felipe. Lorenzetti. Vai passar aí, coisa ruim!